uma delas seria em função da chácara do Bexiga, do Antônio Bexiga, de 1560, por aí, que aí passou a ser loteada em 1878, né? A segunda seria um matadouro de boi ali na rua Maitá, próximo a onde hoje é a 23 de maio, era a Avenida Itororó, né? Tinha o rio Itororó por ali, então tinha um matadouro. E as bexigas dos bois ficavam expostas. Essa seria uma tese, né? Seria uma delas. E a última, que é a mais gritante, é aquela quando veio a varíola, né? E aí o rosto das pessoas que contraíram... Mas bexiga. É, ficava acho bexiga. Que essa não. É, e aí essa é uma das vertentes, inclusive, abominável por muita gente ainda. Acho que não. Mas seria essas as hipóteses. Segundo as pesquisas, né? Porque muitas vezes nós falamos, onde você vai? Ah, vai ter uma festa lá do Candinho, onde vai? Lá no Bexiga. Você não faz uma alusão. Então, mas depois... Fato, exato, né? Mas depois...